Mulher, está começando mais um vídeo do meu canal. E agora de verdade na Cidade das Luzes, gente, estamos em Nova York. Dá um oi aí, amor. Olá, estou de cameraman. Gente, estou muito ansiosa para mostrar essa cidade para vocês. Ontem a gente já teve um diazinho aqui, mas eu não gravei porque a gente estava bem cansada. A gente fez só umas coisas que estavam super agendadas. Mas hoje descansamos e é dia de aproveitar. Estou com um lookinho verde hoje. Mostra meu look, amor. Boné, conjuntinho, verde. É homenagem ao Brasil? Pode ser, viu? Pode ser. Hoje a gente vai no Central Park e hoje é dia 11 de setembro aqui. A gente não sabe ainda como vai ser, porque hoje foi o dia das Torres Gêmeas. Das Torres Gêmeas, faz 21 anos hoje. Enfim, a gente tá em Nova York. Ontem a gente visitou o memorial. Depois eu vou soltar um vídeo no TikTok pra vocês. Mas enfim, é isso. Agora a gente vai tomar café ali no Applebee's. Yes! E eu vou gravar pra vocês o cozinho do dia de hoje. Bora! Bora! Já entramos aqui no Applebee's, agora a gente vai ver o cardápio de breakfast. E assim, gente, 15 dólares aqui em Nova York é bem mais caro pra comer, né, amor? É, bem mais caro. Sim, são 11 horas da manhã e eu pedi um macarrão com um frango aqui, muito bom, que eu tava com muita vontade. E olha o café da manhã do Guilherme, gente. Muito lindo, você tá feliz, né, amor? É de respeito. Nossa, a gente vai gastar uns 50 dólares aqui, mas vai valer a pena. Já saímos do Applebee's, gente. Nossa conta deu 58 dólares. Só que assim, deu 50 dólares na real com 4 dólares já de taxa. 50 dólares, nossas comidinhas com os 4 dólares de taxa. Aí, não contentes, eles sugeriram uma gorjeta de 18%. Ou seja, 8 dólares. E aí, o que eu e o Guilherme fizemos? Não pagamos. Dessa vez a gente não pagou. Gente, 18% é muito, gente. Aí ela ficou meio com cara de brava com a gente. Mas eu prefiro ela com cara de brava e eu com os 8 dólares do que o inverso, entendeu? Porque 8 dólares é muito dinheiro, velho. Dá tipo 40 conto no Brasil. Estamos descendo pro metrô e, gente, uma curiosidade sobre aqui. É muito fedido, tudo, né, amor? Infelizmente, o único defeito é que é tudo muito fedido e podre. Mas assim, é suportável, né? Estamos conhecendo, pra quem deve morar aqui, deve ser pior. Mas pra gente, a gente vai indo. E aqui o metrô tem um esquema que é assim, você paga 34 dólares e você pode usar quantas vezes você quiser durante uma semana esse cartão. Aí como a gente vai ficar aqui uma semana, a gente pagou. E aí, tipo assim, a gente pode andar 1000 vezes por dia se a gente quiser no metrô. Aí é só pegar assim, ó, passar, foi. Aqui eu não entendo nada, gente. O metrô é igual de São Paulo. Estamos aqui embaixo já, é bem difícil pegar trem aqui, viu? Bem difícil mesmo. A gente precisa ler várias coisas, tipo, o número da rua, a letra, enfim. Mas vai dar certo. O metrô daqui de São Paulo ganha, eu acho, né, mano? É, pela limpeza. Organização, mas... e é mais fácil de ler o de São Paulo também. Porque também tá na nossa língua, né? É, mas tá de boa. Tá de boa, a gente acertou. Hoje a gente vai visitar o Museu de Artes Naturais. E aí eu olhei pro lado e eu percebi que aqui é Central Park, gente. Depois a gente vai andar, vou mostrar pra vocês. Hoje tá chovendo aqui, não sei se eu já falei. Mas enfim, agora a gente vai entrar. Tomara que não esteja uma fila gigantesca. É o museu onde foi gravado Uma Noite no Museu. Tô aqui por causa do Guilherme, gente. Vamos conhecer. É bem bonito. Ó, várias coisas. A gente tá aqui na fila pra pegar o ticket. Já pegamos o ingresso e foi 18 dólares. O adulto é 23 dólares, mas ele cobrou da gente o estudante porque ele foi gente boa. E é isso, agora a gente vai entrar. Agora a gente veio nessa parte aqui. Gente, é muito engraçado lembrar do filme. Que tudo saía desses vidrinhos. Muito legal. Olha. Parece uma vista real assim mesmo. Que tipo, é um lugar real mesmo. Olha o tamanho dos elefantes. Eu tô aqui com uma grande dúvida, gente. Não é possível que eles façam isso. Será que esses animais são de verdade? Eles, sei lá, congelaram? Porque não fa... Gente, é muito real. Muito. Muito lindo também.
Depois de umas 3 horas, a gente já conseguiu achar alguma coisa que fizesse referência ao filme. Esse aqui é o Bobão Chicletão. Guilherme tá todo contente. A gente não trouxe chiclete, né? A gente não trouxe chiclete, mas é bem legal. A parte dos dinossauros aqui é a mais legal, assim. Eu só não sei se é de verdade, se alguém souber aí, vocês me falam, mas parece muito que não, né? Que também não sei como eles achariam umas coisas tão inteiras assim, né? Mas enfim, muito, muito, muito legal. Estamos saindo agora do museu. Meu Deus, a gente já saiu dentro do Central Park, eu não tava preparada. Meu Deus. Na verdade, a gente se empolgou. A gente saiu ali. Agora que a gente atravessou a rua, agora é o Central Park. Só que a gente não conhece as melhores localizações e ele é gigantesco. Então só vamos vendo o que vai dar. Olha, welcome to Central Park. Tô emocionada. Logo eu, que não sou uma pessoa do mato, das plantas e tal, fiquei emocionada aqui porque eu assisto muito Gossip Girl, gente. Muito, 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 muito. E eu lembro da Blair dando comidinha pros patos com a Dorota. Saudades. Tem um castelo aqui no meio do parque, a gente vai entrar pra conhecer. Olha que fofo, gente. Alguém vai ser pedido em casamento aqui. Olha a vista. Meu Deus. Perfeito. Pra ver esse lago, tem várias pessoas ali. Subiu bastante gente aqui. Agora a gente vai atrás de outros lugares. Estamos indo atrás de uma ponte, mas antes paramos nesse lago aqui. Na real, a gente tá bem pertinho da ponte já. Ai, gente, sério, que coisa mais linda. Eu só via isso em filme ou nos stories das pessoas que eu seguia. E agora eu tô aqui. Meu Deus. Chegamos na ponte, olha só. Linda, linda, linda. Olha a vista, gente. E olha que eu não sou de fã de mato. Aqui tá muito lindo o helicóptero ali. Perfeito. Gente, tô tentando tirar foto aqui ainda. Mas... olha onde ela tá. Tô com muito medo, sério. É, apoiada. De verdade. Ela vai ficar boa a foto. Sério, não tô acreditando que eu tô aqui. É bizarro pensar que isso aqui, gente, assisti em Gossip Girl também. A Blair e o Chuck casaram aqui. Meu Deus. Nossa, aí tem muita gente que vem, tipo, de da minha pra tirar foto. De noivo e noiva. Muito legal, olha que lindo. Ai, meu Deus. Esse aqui é exatamente o cenário que Gossip Girl de Blair e Chuck se casando. Tem uma mulher cantando aqui. Ali a Georgina correu descendo as escadas. Sério, maravilhoso. Tem umas noivas aqui. Agora eu quero casar aqui, o Guilherme que lute. Amor, agora você tá lascado que eu vou querer fazer as fotos do nosso pré-casamento aqui. A gente vai ter que voltar então pra cá, né? Nossa, gente, sério, muito lindo, muito emocionante estar aqui. Peraí que agora começou a chover. Estamos saindo do parque. Gente, sério, não parece real pra mim. Olha os táxis amarelos. Que coisa linda. Aqui não parou de chover hoje, mas a gente já acostumou. Olha. Sério, que coisa mais linda. Ai, tô emocionada. Pegamos o trem e já voltamos pra Times Square, que é a nossa rua do hotel, graças a Deus. Consigo mostrar pra vocês agora o nosso hotel. É o Pod. Aquele ali. E, gente, ele é, tipo, bem na avenidona da hora. Olha só. Muito top. Agora a gente tá voltando pra ele pra botar o celular pra carregar um pouco. Queria nem tá mostrando o hotel pra vocês, mas vocês não estão entendendo, não. Como aqui o quarto é bem pequenininho, né, vida? Toda a bagunça fica ali. Ali tem uma pilha de mala. Ainda tem mais uma em cima. Eu tô dormindo em cima, o Gui aqui embaixo. E a gente tá fazendo assim. Botei aqui um pote de doce do meu lado. Tô aqui com um Kinder que eu comprei em Orlando. Já comi umas Pringles e tamo tomando água. Nem mostrei pra vocês mais, mas saímos. E esse foi o lookinho que eu escolhi pra dar um rolezinho. Tá bem frio, tá chovendo. Eu já botei a touca, mas quando eu for pra algum lugar eu tiro. Olha essa blusa.
que eu comprei em Orlando na loja da Coca. E é isso, agora a gente vai jantar e vou mostrar tudo pra vocês, bora. Não canso de falar que Nova York é muito mais linda à noite. A gente ainda vai pra Times Square, eu vou mostrar pra vocês as lojas e tudo mais. Agora a gente tá caçando alguma coisa pra comer. A gente vai conhecer essa hamburgueria aqui, que chama The Sniper. O bacon cheeseburger é $11, a batata é $4,50. Não sei quanto que é a coca, mas pelo menos é bem bonitinho, organizado. Ó, porque tem uns restaurantes aí fora, meus amigos, que se vocês soubessem, a gente vai pedir aqui, eu mostro quanto que deu. No final do dia eu vou falar pra vocês quanto eu gastei com tudo em um dia aqui em Nova York. Lembrando que hoje eu não fiz compras, não comprei nada além de comida e do museu. Mas é um dia simples, básico aqui. Depois eu vou fazer as contas e eu falo pra vocês. Lembrando que eu e o Gui estamos pagando separado, porque ele trouxe os dólares dele e eu trouxe os meus. A minha janta foi $20 e $1,78 de taxa, então ficou $21,78. A minha janta foi um cheeseburger, uma batata frita e uma coca. E o Guilherme pediu um lanche e um milkshake, e o dele deu $22,86. E a minha jantinha vai ser um cheeseburger com bacon, batata frita, Coca-Cola, e o do Gui vai ser aquele ali com milkshake, ele foi buscar. Olha que lindo que é aqui, mesmo chovendo, e agora a gente vai entrar na H&M, que é um prédio, gente, gigantesco. Lógico que eu vou entrar pra conhecer. A de Orlando eu não gostei, mas essa daqui eu tô com medo de gostar, sinceramente. Gente, mal entrei na loja e já amei. Olha só os looks montados aqui na frente. Só não gostei muito do preço, assim, mas a gente releva isso. Muita coisa legal. Vou dar uma olhada aqui e o que eu for gostando eu vou mostrando direitinho pra vocês. Olha só, calça jeans por $24, skinny. Sério, gente, quase pensei em experimentar uma, viu? Eu não tenho mais calça skinny, eu vou dar uma procurada aqui, porque eu acho que vale a pena dar uma gastada. Gente, só coisa linda, tô chocada. Ai, desfocou. Já até peguei aqui umas coisas pra experimentar, olha só, a loja tem de tudo, tem umas roupas mais clássicas, tipo pra trabalhar, umas roupas mais estilosas, e tem vários andares, eu vou subir pro próximo agora. Ponto positivo dessa, tem provador. Negativo, a escada rolante é imensa e tá fechada. Mas tem 50 andares, então eu vou ter que olhar. Tem muita coisa linda por $25. Tipo assim, não é tão caro no Brasil, mas também não é tão barato, né? $25 dá aí uns R$120. Mas são roupas estilo Zara, muito mais lindas. Nossa, eu tô amando. Olha ali. E várias coisas por $24. Eu quero uma saia... Ah, daquele jeito ali, ó. Vou pegar uma. Olha só, blazer de couro por $64. Mais barato do que no Brasil. Gente, roupas muito melhores do que as da Zara, por exemplo. E muito mais baratas. Ai, meu Deus. Já peguei aqui um monte de coisa. O Guilherme não pode nem sonhar. Eu não tenho dinheiro. Ainda quero comprar um computador. Mas tô achando que ele vai ficar pra depois. Já tô aqui no provador, vou experimentar com vocês. Peguei calça skinny. Gente, esse casaco por $59. Fala sério. Olha que perfeição. Peguei essa camisa aqui que eu achei linda. E essa saia que inclusive dá pra montar um look. E um cinto. Vou experimentar aqui agora e vou mostrar um por um pra vocês. Fala sério, gente. Olha esse casaco. Eu amei muito. Eu só não amei tanto o comprimento. Acho que se ele fosse tipo aqui, eu ia amar mais. Enfim, não vou levar, graças a Deus, não gostei tanto. E eu enchi meus shorts de bolinha por causa do moletom. Mas vai dar tudo certo. É que eu acho que eu peguei um número maior, mas não curti muito. Eu não gosto quando a calça fica sobrando assim. Aí eu prefiro que ela seja wide leg. Mas até que ficou boa, né? Até que ficou boa. Eu peguei uma aqui tamanho menor. Vamos ver o que, que vai acontecer. Aquela ali, ó. Aqui eu peguei um número menor, mom. Acho que eu não quero mom, acho que eu quero uma skinny se eu for comprar. Aí ela ficou certinha na cintura, tipo, exatamente o meu tamanho, mas não quero larguinha. Essa daqui, acho que eu nem vou provar porque ela é do outro mesmo tamanho que a outra, talvez eu pegue outra pra provar. Agora eu quero provar esse look aqui que eu tenho certeza que vai ficar lindo. Fala sério, gente, eu amei, eu amei. Única coisa que talvez eu não tenha gostado tanto é da manga,
da blusinha. E talvez os dois juntos também, acho que não rolou muito. Mas vou levar com certeza os dois. A saia é assim, bem curta, bem mini. Mas perfeita, perfeita, perfeita. Eu ainda não identifiquei se ela é preta ou se ela é azul, mas eu acho que é preta, prefiro preta. E o tecido da camisa, gente, ele estica, tipo, ela toda molinha assim, sabe? Não é tecido de camisa, camisa. Maravilhosa. Vou levar os dois. Olha só, gente, bem parecido com o meu coturno da Zara, que foi R$380 por 50, dá tipo no máximo US$260. Sério, eu tô enlouquecida. Apenas. Olha os acessórios, mas a minha coleção com a Max é mais maravilhosa. Eu tô aqui com as minhas coisinhas que eu vou levar. Vou olhar mais coisa. Pronto, comprei. Chegando no hotel eu mostro minhas comprinhas. E é isso, partiu próximo. Continuar andando. E aqui estamos na Times Square, tem muita loja, o Gui tá fazendo vídeo. Sério, é muito lindo, muito, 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 é tudo muito iluminado. Ai, cara, que prazer estar aqui. Aqui tem uma super loja de gift e, tipo, muitas coisas relacionadas a Nova York. É bem legal dentro, tipo, mas tudo tem esse I Love Nova York, tudo, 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 incluindo os balões. Entrei na Forever, que não tem mais no Brasil, mas aqui é muito boa, e vim atrás de uma camisa. Ai, tomara que tenha ainda o meu tamanho. Fiz comprinhas na Forever também, a última loja que a gente vai visitar é a Sephora, porque essa chuvinha tá me incomodando e amanhã eu vou acordar cedo, então preciso ir embora. Acabei de chegar aqui na frente da Sephora e ela tá fechada, então só vou poder mostrar ela em outro vlog. Aqui hoje é domingo também, o dia lá que eu falei pra vocês das Torres Gêmeas, então tem algumas coisas fechando mais cedo, mas é isso, outro dia eu mostro. Vídeo aqui é que não vai faltar. Estamos no hotel, mas não funcionou o cartão e agora a gente vai lá passar um sufoquinho pra explicar que não funcionou. Chegamos no hotel e as sacolas estão nessa situação porque a gente tomou chuva, então vou aproveitar que eu vou tirar elas da sacola e já vou mostrar minhas comprinhas pra vocês. Foram poucas coisas, comprei essa camisa da Forever branca, gente, sério, muito linda, queria muito, por R$24,99, eu peguei o tamanho M porque não tinha S, e comprei também essa saia XS que eu nem experimentei. Talvez ela fique bem pequena por R$14,99. Ó, essa daqui bem college. Tô amando essa vibe. E na Forever eu gastei R$39,98 com as taxas. Essa sacola aqui eu vou jogar fora, gente. Ela até rasgou de tão molhada. E na H&M eu comprei um croppedzinho, que ele é tipo assim. Aí você amarra ele, ele parece ser bem bonito. Esse aqui eu nem experimentei também por R$12,99, tá vendo? Comprei a sainha college, eu não comprei a camisa branca do provador, comprei só essa sainha aqui também. Essa aqui foi R$24,99, amei, tô super na vibe, acho que Nova York é super a vibe daqui, dessas saias. Comprei esse cinto aqui também, de dois negocinhos, por $15, não foi tão barato, mas eu acho super legal, super cool. E valeu a pena. E na H&M eu gastei $55,96 já com as taxas. Vou fazer as contas aqui rapidinho de quanto eu gastei só pra comer museu hoje. E depois eu junto com as comprinhas das lojas. E aí eu finalizo o vídeo contando isso pra vocês. Pera aí. Acabei de fazer as contas aqui. E pra comer no almoço, que eu comi um macarrão, pra ir no museu. E pra jantar, o jantarzinho que eu mostrei pra vocês, deu $67. E com as comprinhas de agora à noite, eu gastei $163 hoje. Mas assim, gente, eu trouxe esse dinheiro pra aproveitar pra comprar coisas que eu não vejo no Brasil. Então, é o meu tipo de viagem. O Guilherme também não tá gastando nada, então ele é outro. O outro oposto, eu sou um polo, ele é o outro em questão financeira. Mas é isso, gente, esse foi o vídeo. Agora eu vou tomar um banho, acho que eu vou lavar o cabelo, que eu tomei chuva. Amanhã tem mais. Se vocês gostaram, se inscrevam aqui no canal, deem muito like nesse vídeo. Eu tô amando Nova York, eu acho que vocês vão amar também, assim como eu. E é isso, um beijo, fiquem com algum outro vídeo do canal e até a próxima!